aí, galera. Muito gostoso. De lá do Pompéu, próximo da entrada do Pompéu até aqui, deu 17 km. Vai andar para 18 km. São 18 km de curvinha. Muito, muito delícia, velho. Nossa, vale a pena, viu? 18 km. Você vem ali deslumbrando, né? Não sei se a palavra é assim. Você vem admirando, né, a região. Olha só, Cachaça Serra da Piedade. As outras não chegam aos pés da serra. Serra da Piedade. Tem até cachaça aqui, velho. Aí, Laurinha. Ai, Caeté vai ser minha futura cidade, futura sede aí dos trecheiros, que é um motogrupo assim, sem muita. Olha lá. Deu pra ver lá, 21 km. Tá escrito ali, Sabará 21 km. Ó, tem uma estrada ali. Será que sai lá dentro? Vou fazer ela. E daqui de Caeté, sei lá, no meu lote, né? Eu tava falando que Caeté vai ser minha futura cidade, sede dos trecheiros. Olha, melhorou o negócio aqui, ó. Que legal, velho. Caeté, cidade ouro. Não deu pra ver o resto, mas vocês na leitura aí dá pra ver. Eu coloco na descrição. Vai ser minha futura cidade, galera. Sede dos trecheiros, como que eu tava falando. Receber a galera aí final de semana, fazer aquele churrasquinho. Vou ver se eu consigo fazer umas. E o grupo não é aquele grupo de com pegada de motoclube, motogrupo, aqueles rigorosos, aquela cheia daquela lenga-lenga, que você só vê gente saindo, gente entrando, não. Negócio assim é grupo de amigo, que o intuito é quando der, né? Por aqui mesmo. Acho que ali sai lá naquela, no cemitério, mas vou por aqui mesmo, que eu conheço por aqui. É aquele grupo cheio de lenga-lenga, é pra fazer churrasco. Se você ficar uma semana sem ver, um ano sem ver a pessoa fala, marca churrasco aí. A gente pegar, marcar o churrasco e fazer. Esse negócio de lenga-lenga, não sei o que. Ai, você não tá de acordo com isso. O grupo de WhatsApp, a galera que tá lá, sabe? Eu só não. Tipo assim. A galera ficava postando pornografia, política. Não é a política, é ficar baseando em candidatos, essas coisas. Aí eu falo com as pessoas, seja qual seja, seja um, seja outro, se um fez, outro não fez, um tá fazendo, outro não tá fazendo, galera. O grupo não é pra isso, o grupo é de moto, velho. Quer discutir ideias? Uma vez a pessoa virou pra mim e falou, não, não quero discutir ideias, não. Você não quer discutir ideias. Você quer demonstrar a sua inconformação com a pessoa. Eu não quero julgar que a pessoa é melhor ou seja pior, não. O cara tá lá a vez dele. Se ele não fazer bem, beleza. Se o outro fez algumas coisas e deixou a desejar no outro, beleza. Não é defender ninguém, não. O país vai melhorar quando realmente as pessoas, nós brasileiros, nos conscientizarmos de verdade sobre o que é bom para nosso país, né? Enquanto isso não vier, nada muda. Nada muda. Então tem que partir de nós. Não é político que vai mudar nada lá, não. E aqui é o centrozinho histórico de Caeté. Tem um museu, tem várias coisas. Tem a igreja matriz, ó. Então finaliza ali, né? Esse desvio, se você quiser, às vezes, sair fora um pouco. Vale a pena aí, ó. Tem até as placas sempre indicando. BR-381, Vitória, Belo Horizonte. Não tem como errar. Então, alternativa aí, desvio, tiver agarrado. Ah, tá tudo parado, não tá passando nada. Já tem 20 km de congestionamento. Tal. Cara, tá ali perto de Sabará, mete bronca. Se for no trecho
antes ali da entrada de Caeté. Se for depois, meu amigo, não adianta nada não. Você só vai minimizar aí um pouco do trânsito, né? Mas você vai pegar ele aqui em cima. Apesar que aqui já é o trecho duplicado, né? Você já vai sair na cara do gol pra pegar o trecho duplicado. Porque pra lá, pra cima, cara, tá agarrando é tudo, viu? Não tô colocando isso aqui como uma rota ou tal, não. Tô falando que pode ser uma alternativa, né? Pode ser, não que é. Isso aí, eu finalizo com vocês aí, galera. Valeu, valeu, valeu. Mais um videozão. E vamos marcando aí. E é isso aí. Vamos rodar, como diz Thales. Do Thales Goulart, canal dele. Moto é na BR, galera. Moto é na BR. Simbora.